Família Silva, hein? Meu time é Jesus! Para o crente, só existem dois times, o time de Cristo e o time do inimigo. E a nossa preocupação deve ser jogar no time de Cristo, lutando contra o mal. Era esse o assunto importantíssimo que você queria falar conosco? O Júnior não tá bem. Sim, falta só mais uma coisa. Deixa eu conferir as minhas anotações. Agora chegou a hora de convencê-los a não desperdiçar o tempo de Cristo com coisas mundanas. Ué, cadê todo mundo? Essa batalha espiritual é dureza, mas com fé vamos ganhar. Por que você acha que todos foram embora? Com certeza por causa do seu short. Meu short? Sim, ele não passa seriedade. Você tem Facebook? Não, é coisa do inimigo. E-mail? Não, é coisa do inimigo. Estou começando a ficar bem triste por você ser a única que ficou do meu lado. Tristeza também é coisa do inimigo. Temos que nos preparar para a grande batalha espiritual. Oh, aleluia. O Tantão é Hexa. Veja, o mundano encontra o prazer nas coisas mundanas. Que foi que você disse? Que você está feliz por seu time ser campeão por 6 vezes. Isso é verdade, sou ex-campeão. Nós não precisamos desse tipo de alegria. Concordo, mas por que você mudou de opinião? É, não devemos sair por aí criando rivalidades. Além do mais, ele não é cristão e ele é razoável que ele goste do mundo mesmo. Essa é boa. Então para você é razoável que um pecador viva pecando? Vou ler uma passagem sagrada em escritura. Para você aprender a ter postura, saiu o semeador semear e... ficaria muito zangado se não encontrasse sementes no lugar. Longe da Sarinha. Tenho que tomar cuidado pra não ficar igual a ela. Seria muito ruim. Ouvi dizer que você é contra torcer pro time de futebol, é verdade? Ah, sim. Mas por qual motivo? É... as coisas são divididas em 2 grupos. As coisas de Deus e as coisas do mundo. Amigo, nem tudo que é do mundo é pecado. O sorvete de chocolate, por exemplo. Não existe nenhuma promessa bíblica em relação a ele. Mas mesmo assim, eu acredito que ele tem um lugar reservado no coração de Deus. Hã? Viu? Essa sua divisão não é exata. O quê? O que você falou não tem o menor sentido. Mas que coração duro. Parece com da Sarinha. Nada a ver. A minha opinião é lógica. Que lógica? Da prisão da doutrina caduca? A lógica do uso útil do tempo. Aonde você vai? Melhorar o meu texto. Em casa. Pai, o que você acha sobre torcer por um time de futebol? O que eu acho? A pessoa tem que torcer para o Tantão, futebol clube, o melhor de todos. Ai, fala sério. E um crente torcer por um time de futebol? Só se for tanteiro. Ah, assim fica difícil. Já vi que preciso de ajuda do alto. Senhor, queria muito saber se torcer para um time de futebol é pecado. Por favor, Deus, me dê um sinal. Oh, pecado é tudo que desagrada a Deus. O quê? Cala a boca, cachorro, eu não tô falando com você. Como se atreve a interromper minha oração? E ainda por cima responder uma pergunta que não foi feita pra você. Você precisa de fé. Será que estou delirando? Ou Deus está usando seu poder infinito para conversar comigo? Você precisa apenas confiar no Criador. Será que Deus está usando um cachorro para me ensinar uma lição? Que um cachorro poderia me ensinar de útil a ser fiel? Não obtive nenhuma resposta. E ainda por cima, estou mais confuso. Lembre-se que Deus já usou uma mula. Eu quero saber por qual motivo você me deixou falando sozinha. Agora seria uma boa hora pra você falar. Você é ou não é contra o erro, o pecado e o afastamento de Deus? Você vai ou não vai participar da batalha espiritual de forma ativa? Talvez precisemos definir melhor batalha espiritual. Família Silva, hein? Eu te ordeno. Monte, eu te ordeno. Passe para o outro lado. Nada. Talvez devia começar com algo menor. Pedra, eu te ordeno, passe para o outro lado. Nada. Pedrinha, não me decepcione. We'll be right back.
Locacete Produções. Agradecimento aos apoiadores do Apoia-se. Ayrton Expert. Alan Silva. Banca Body. Bia Morningstar. Bruno MF Miller. Bruno Ribeiro Fervir. Caio Pires. C. Eduardo N. Cid do Não Salvo. Daniel Vieira Barbosa Fontes. DJ Thiago Guari. Andrew Lázaro. Fabiano Pá. Fury Omega. Foyogi. Gabriel Veloso Rocha Lemos. Guilherme Pupim. Guilherme Venatio. José Manuel da Silva Neto. Henrique Vantini. Heitor Quirino H. O Que Boy Favelado. Homem Paz. Ladeino. Lagosta do STF. Lucas Vasconcelos. Lindo do Pel. Lobato e Flávia. Lorenzo Romantini. Luiz Felipe Guimarães. Nusca. Marro Rita. Mr. Kimo. Nara Gordinho. Nina Anderson. Rick Wolf. Envolve o Gordinho. Paulo Henrique. Pedro Iwai. Pedro Moura da Costa Macedo. Pipi de Leu. A Vilma. República Toca pro Pai. Sara Vida. Satsang Planet. Stuart Lucas Valente Leão. Ulisses Lacatos. Valdete Castro. Victor Rezende. Victoria Jéssica. Will Favelado. E Yuki Sparks. Zetete Milos. Ei, hey, aqui é o Luan e eu abri um Apoia-se, né? A pedido de muitos, é... Pra quem quiser dar uma forcinha aí no Apoia-se, lembrando, não é obrigado, então... Quem quiser ajudar aí pra eu comprar algum remédio aí pra garganta, porque fazer essas dublagens é foda, ajuda aí. Tá na descrição. Um forte abraço, agradeço a todos.